Falando nisso, está de volta hoje, terça-feira. Fica mais do que à vontade para participar aqui do nosso papo sobre o seu direito, direito na hora da compra do supermercado. Se acontecer alguma coisa, como é que você se defende? A gente está recebendo aqui a doutora Tainá, dando umas orientações bem legais para a gente. Pode participar. Bom, mas você sabe, hein? Falando nisso, e a Marabraz estão sorteando. Gente, acaba esse mês, essa semana, o mês de outubro. Mas neste mês, que foi o mês das crianças, o Falando Nisso e a Marabraz estão sorteando um belo quarto infantil. Luquinha, cadê o quarto? Olha que lindo! Você quer para você? Para participar é muito fácil. Ligue 9711-1313. Aí você vai digitar a opção 1 para Falando Nisso, depois 1 novamente para concursos e responder o seguinte. O que você faria se voltasse a ser criança? Ai, gente, tem tanta resposta. Pode ligar quantas vezes quiser e fazer quantas participações você quiser e responder quantas vezes você quiser. Porque a resposta mais criativa vai levar um lindo guarda-roupa e uma cama infantil da Marabraz. Está todo mundo aqui, ó, torcendo para você. Lojas Marabraz, preço menor, ninguém faz. E não se esquece que no nosso Facebook também está lá essa nossa promoção aí da Marabraz. Tainá, tem gente na linha, vamos atender? Alô? Alô? Oi, quem fala com a gente? Oi, é a Ana aqui de São José dos Campos. Oi, Ana, tudo bom? Tudo bom, boa tarde, sol, boa tarde, doutora. Tá chovendo aí? Tá, caindo o mundo. Aqui o sol tá escondido também. Diga lá, minha linda. Eu queria tirar uma dúvida. A doutora falou agora há pouco, né, dessa situação de que o estabelecimento se responsabiliza, assim, pelos veículos. Sim. Mas muitas vezes nós sabemos da informação, mas quando a gente chega na administração do shopping, do supermercado, ou conversa com segurança, eles simplesmente pulam fora, vamos dizer assim. Então, aconteceu alguma coisa no meu veículo, eu sei, eu tenho esse conhecimento, só que eu não sou uma advogada, então eu não tenho os argumentos. Como que a gente lida numa situação que nós sabemos que nós temos o direito, mas o estabelecimento não nos ajuda e simplesmente deixam a gente sem um retorno ou sem arcar com as consequências? Excelente pergunta. Ana, você teve o carro roubado, riscado, alguma coisa Já assim? aconteceu da cancela fechar no carro e o estabelecimento não queria se responsabilizar pelo dano que aconteceu no veículo e eu tive que acabar pagando pelo risco, pelo polimento e enfim. Ok, excelente pergunta. Diga lá. Ana, né? Ana. Ana, boa tarde. No seu caso, fica mais do que óbvio, mais do que latente o seu direito, porque foi um defeito, né, do próprio equipamento. Nesse caso, o que que nós recomendamos? Você, naquele momento que aconteceu, você tem que tentar colher o maior número de provas possíveis. Testemunhas que estejam em volta, pegar os contatos, tirar fotos. E se naquele momento eles se negarem, né, dependendo do nível do caso, até ir na polícia para fazer um BO, né? Se for uma coisa que tenha conotação de crime, mas reunir todas as provas possíveis, porque se você depois tiver que entrar com uma medida judicial, você tem como provar, ok? Agora, dá tempo dela reverter essa situação ou não? Se ela pegar, por exemplo, eu acredito que deva ter imagem de segurança mostrando essa cancela descendo em cima do carro dela. Dá tempo de reverter? Ela poderia entrar com uma ação judicial e nos autos desse processo ela poderia pedir que o juiz, né, solicitasse essas imagens. Ok, então. Então tá aí, Ana, a nossa dica para você. Conta para mim, vamos lá, antes de contar para mim, tem mais uma ligação ao vivo, boa tarde. Alô? Oi, quem fala? É o Antônio? Oi, seu Antônio, tudo bem? Tudo bem, então. Olha, Obrigada. eu estou vendo falar sobre o direito do consumidor, eu gostaria de fazer uma pergunta. Pois não? Olha, eu fiz uma compra numa loja num valor de R$ 1.200, tá? Mandaram a mercadoria com defeito, eu fui para fazer a troca após 5 dias. Só Sim. que daí a mercadoria estava em promoção no valor de R$ 885. Só que o vendedor disse que não poderia devolver o dinheiro. Aí eu falei para ele, não, eu não quero o dinheiro, só quero que você faça a nota no valor que foi feita a primeira compra e manda a troca. Só que daí, naquela assinatura de papelada, eu estava atrasado para ir trabalhar, ele acabou me fazendo assinar assim, praticamente me obrigou a assinar um contrato de garantia da mercadoria que eu comprei no valor de R$ 300. Eu gostaria de saber se tem como eu recorrer e ir atrás para pegar de volta, ou o que que eu posso fazer relacionado a esse assunto. Ok, meu querido. É sem vergonha esse vendedor, hein? Seu Antônio, eu acho que o senhor foi vítima de uma coisa chamada má-fé, né? Diante da má-fé, às vezes é um pouco difícil como a gente pode se posicionar, mas o senhor pode sim, acima de tudo, procurar o órgão de defesa do consumidor, que é o PROCON, né? Fazer a denúncia para que seja aberta uma investigação contra esse estabelecimento, ou o senhor mesmo, num juizado especial, mover uma ação contra este estabelecimento. Oh, então faça isso, viu, seu Antônio? O PROCON aqui de São José dos Campos fica na rua Velaça, vai lá e perturba. Aliás, a semana que vem o Sérgio Werneck, que é o diretor do PROCON, vai estar aqui com a gente, mas vai lá e não deixa em paz, não, porque é um direito seu, viu? Aliás, comprou e depois estava na promoção, oh, podia ter avisado, né, que ia entrar na promoção. Vamos lá, mais uma ligação, Pedrão. Boa tarde.
Boa tarde. Quem fala com a gente? É Mauro Jacareí. Oi, seu Mauro. Obrigada pela sua participação. É o seguinte, a minha esposa deu entrada no inventário com a advogada aqui em Jacareí e já fazem dois anos já e não tem retorno algum. A gente liga para ela, ela não dá retorno para a gente. Nunca tem tempo de resolver esse problema. Seu Antônio, deixa eu falar. A gente está falando sobre o direito do consumidor. Isso foge um pouco, né? Porque é a questão da herança, não é isso? De família, não é? É a prestação de serviço advocatício que ele está querendo. Exatamente, né? Só para ajudar, tem alguma forma dele... Tem sim. Ele poderia enviar já uma notificação, né? Provar que ele tentou contactar esse prestador de serviço, né? Esse advogado. Não tendo retorno, ele pode procurar a OAB. Procura a OAB. Sim. Ordem dos Advogados do Brasil aí na sua cidade, viu, seu Antônio? Vai lá e faz uma reclamação. Estou tentando contato e não obtenho retorno, tá bom? Deixa eu fazer uma perguntinha. Na prateleira, por exemplo, tem lá, vamos supor, eu estou comprando leite. O leite está ao preço de R$1,50. Aí eu passo no caixa, está lá R$1,99, sei lá. E aí? Eu pago o quê? Então vamos lá. Existem, no Código de Defesa do Consumidor, diz que a informação ela tem que ser o mais clara possível, né? E não pode induzir em erro o consumidor. Neste caso, hoje, nós já temos uma jurisprudência. Para quem não conhece, jurisprudência são as decisões do nosso poder judiciário, dos nossos tribunais. Então, a jurisprudência mais forte no nosso país hoje é que sempre deve prevalecer o preço mais baixo. Vamos imaginar uma situação extrema, que tinha um panfleto, era um preço, na gôndola estava outro preço e no caixa estava outro preço. Qual será o preço devido? O menor preço. Mesmo que esteja, por exemplo, se o caixa passou errado, no panfleto estava maior e no caixa passou menor, dane-se. Sempre vai valer o menor preço. Então tá bom, você sai ganhando com o menor preço. Bom, fica aí, tem muito mais sobre compras no supermercado, seu direito aí, doutora Tainá tá explicando tudinho pra gente. Daqui a pouquinho tem ele, o nosso querido Pimpão na Estéreo Vale, com presente pra você. Vai participando, o quiz tá mais do que fácil. Camilinha foi uma mãe hoje pro nosso quiz. E agora a gente vai mandar um beijo. In your eyes, I cannot disguise. I wish you could free your mind. Para todas as famílias do Brasil, um beijo e um abraço. Que seu sonho se realize nesse ano. I'll give you my love, body, soul, night and day. Girl, you're turning me on.